Olha, gente, você quer dar um presente para uma pessoa querida, amada e tá sem ideias? Presta atenção nessa sugestão de agora, que eu tenho certeza que vocês vão se surpreender nesse passo a passo que a Silvia Lacerda traz pra gente, um lindo e moderno pingente de coração em papel. Que trabalho bonito, hein, Silvia? Parabéns, bem-vinda aqui. Obrigada, boa tarde. É com a técnica de low poly, Pepe? É, com a técnica de low poly. Porque mostra o cachorro lá, Valinha. Olha lá. Cadê o cachorro? Aí, ó. Solta o cachorro. Olha o cachorro, que lindo. Todo mundo adora esse cachorro. Todo de papel. Todo em papel. Todo papel. Temos ali isso. Também elefantes, pinguins, gatinho. Ô, Silvia, essa técnica low poly paper, você já nos ensinou aqui, né? Já. Ela, você agora agregou aí ainda mais, trazendo a questão dos acessórios. Do acessório que pode ser feito. Esse pingente todo mundo adora. Olha que bonito. Fácil de fazer. Até para quem gosta de artesanato, né? É um bom presente para você dar para aquela pessoa. Aí você estiliza a caixinha com seu nome, você faz tudo personalizado. Já monta uma coleção. Já monta a coleção. E bora faturar. O seu também é? O meu é, ó. Eu fiz um pouquinho maior. Quer ver? Mostra ali pro Balinha ali, ó. Lá. Olha o coração, Balinha. Gostou, Balinha? O arquivo tem esses dois tamanhos, aquele e esse tamanho. O arquivo que eu deixei para vocês. Ah, dá para fazer dos dois tamanhos. Isso. Aqui você vai fazer um pouco maior. Pra gente, eu vou fazer esse aqui. Tá. Podemos começar? Pode. Vamos lá. Então, essa técnica, para fazer, a gente vai precisar, primeiro, vincar tudo que for pontilhado. Tá. Tá? Aí, você vai ver como em 5 minutinhos você... Quer ver? Deixa eu só mostrar antes aqui. Deixa eu só mostrar rapidinho aqui, ó. Olha lá. Ó, essa é a... Como é que chama? É... Não é molde, né? Que você falou, o gráfico? Não, molde mesmo. Você falou molde? Ah, então tá. Entendi. O arquivo. O arquivo, você falou o arquivo aí, o arquivo. Olha aqui o arquivo, ó, do coração. Então... Peraí. Ah, nessa imagem ficou melhor. Tá, vale não brigar comigo. Olha só. Olha só, aqui é o coração grande. É. E esse aqui é o pequeno. Tira a foto aí, aproxima mais, Tavares. Vamos dar trabalho pro Tavares. Olha lá, você vai tirar o print da tela agora aí. Pronto, tira o print da tela, tira a foto da tela e faz, certo? Certo. A parte que está tracejada, o que eu tenho que fazer? Tem que vincar. Com o quê? Com a ajuda de um agulhão ou com a caneta sem tinta, com agulha mais grossa. E qualquer... a parte que está com o traço completo? Eu tenho que cortar. Cortar. E aqui, no arquivo, eu venho ensinando. Tem tudo dizendo. Ah, já tá dizendo. Já. Você facilita a nossa vida, hein? Oh. E é legal, para você que nunca fez essa técnica, você iniciar por um trabalho desse que é mais simples, né? Pequeno que... São quantos pontos que tem aí? Tem... 9. 9 pontos. Porque aquele cachorro deve ter uns 400. É... Foram umas 50 peças. Ah, são aquele... 50 partes que deve você 50 partes, isso. É, eu levei 30 folhas para fazer esse cachorro. Quanto tempo você fez esse cachorro? Eu fiz ontem à noite para trazer hoje. Você tá brincando? Não. Esse cachorro grande? É. Então você nem dormiu? Não, ele é fácil de fazer, Rogério. Você fez ele ontem à noite? Foi. Só ele é fácil aqui? De fazer. É porque eu tava sem peças para trazer. Ó, agora eu vou cortar. Ótimo. Na hora de cortar, eu vou cortar aqui, ó. Tá vendo que a linha contínua vem até aqui? Certo. Então eu corto até aqui. Muita gente corta só até aqui. Não, tem que seguir. Mas tem que seguir até... Você vai ver como... Eu queria trazer uma peça que eu fizesse ela inteira aqui no seu programa. Então, é rápida. Muito rápida. Isso que pra é legal, colar. Né? Porque baixo custo. Papel. Papel.
Uma folha de papel hoje está custando quanto? Depende do papel, né? Mas R$1 você compra uma folha de papel. A gramatura para fazer isso aqui é 180. Uma gramatura de 180, tá? Tá, 180. E uma então... folha você faz, esse coraçãozinho você faz em 5 corações disso. Isso aqui é legal, né? É. Outra coisa, eu não sei se... No outro programa você me perguntou qual a maior peça que eu tinha feito. Sim. Você lembra? Lembro. Foi um camelo, não foi? Foi o camelo. O camelo que a gente até mostrou na Mega Artesanal, que estava fazendo parte de um estante. Isso. E a gente até mostrou aqui no programa. Então, aquele você camelo é o que fiz. Ela que fez, gente. A Silvia que fez. Parabéns, Silvia. Ficou lindo. Ficou lindo, né? Deixa eu só explicar aqui. Luiz me contou que foi você que fez. Aqui, ó, na linha tracejada, tem a só com tracinho e tem essa que tem o tracinho e um pontinho, ó. Tá. Essa que tem o tracinho e o pontinho eu vou dobrar pra dentro, que chama dobra em vale ou em montanha. A outra também, ó. Nesse arquivo, só tenho essas duas linhas, que é dobra em montanha. Uhum. As outras são todas dobra em vale, que é essa que vem aqui pra dentro. Tá. Tá? E aqui é só você dobrar tudo. Aquele camelo, ô Rogério, eu gastei... Eu usei 118 folhas do papel A3. 118? 118 folhas. Foi trabalhoso, hein? Foi, porque ele era mais alto do que eu, né? Eu tive que subir numa escada. Eu sou muito baixinha. Então, eu tive que subir numa escada. Eu vou até postar no nosso Instagram, que eu tô vendo aqui o nosso Instagram. Vou postar lá a foto do cachorro para vocês verem o cachorro. Ó. O camelo vocês vão no Instagram da Silvia. Isso, vão lá no meu Instagram e ver que lá eu publiquei como foi feito. E o próximo você vai fazer um cavalo, que eu vou dar um nome. Já tem até um nome para esse cavalo. Que você é, então na próxima vez que eu vier aqui eu vou trazer um cavalo para vocês. Fechou. Ó, vai ficar assim, tá vendo? Ó, uma peça só. Ah, já vai formando, ó. Tá vendo que já tem o formatinho? Tá, ótimo. Com a cola, eu uso esse tubinho de cola. Uhum. Gente, usa pouquíssima cola. É bem pouca, cola branca, né? É, cola branca. Ó, você põe só um pouquinho. Aquele camelo eu usei 150, meio litro de cola. Meio litro de cola? É. Eu achei muito pouco. É, pra você ver que usa pouquinha cola, né? Colar papel no papel. É. Porque pra esse cachorro eu usei 2 vidrinhos desse. É pouca cola, né? Pouca cola. Ó. Você vai juntar a número... Ó, aqui tem o número 3 com o número 3. Aí você une. Esse coração é tão fácil que se não tivesse a numeração você já ia conseguir fazer. Como que eu faço nesse coração? Eu passo cola já em todas as abas. Tá. Como você falou, pouquinha cola, né? Pouquinha cola, ó. Em todas as abas. Olha só, a Rita Artesanato, ela mandou aqui no nosso Instagram. Segue lá, gente, deixa o comentário. Que ela tá arrumando o quarto, assistindo o Rogerinho no Faça Você Mesmo. Assim, arrumo rapidinho. Olha lá, tá vendo? É bom. Aí agora você vai pôr todas as abinhas pra dentro. Ah. Ó. E você vai vendo pra ficar certinho. Ele já fica fechado, ó, atrás? Esse não fica vazado? Não, fica fechado. Olha só. Quer ver? Deixa eu tirar aqui esse papel só pra não confundir a imagem. Ó. Já colou. Eu pus a cola. Certo. E já tá pronto? E já tá pronto. Que lindo. Agora com... Agulhão mesmo, você faz um furinho aqui. E só? Pra passar a argolinha. E se você quiser, você pode envernizar. Como esse é aqui eu coloquei, depois de pronto, eu passei resina. Esse aqui eu passei resina. Tá.
Esse aqui eu passei verniz de foto. Sabe aquele verniz quando você imprime uma foto em casa? Tá. Você só espirra? Uhum. Ou então você pode passar, eu não tenho verniz, não tenho nada. Tem, foi em spray. Pode ser. Eu vou e passo a cola. Uhum. Sabe cola branca? Sei. Essa cola aqui. Você dilui um pouco e passa. Ela também vai ficar, para ficar impermeável, né? Pronto, facinho você faz. Faço. E aqui, olha, coloca, como você falou, né? Numa corrente bonita, numa caixa bonita, para valorizar bem o trabalho. E não é um lindo presente? Muito lindo mesmo, viu? Vamos passar os contatos da Silvia Lacerda para você segui-la nas redes. Você postou foto do camelo lá? Postei o passo a passo do camelo. É? Tem lá só a metade do camelo. É? Eu tô vendo outro colar ali também, olha. Tem, foi com o mesmo coração que eu fiz, só que aquele papel, eu usei papel de revestimento, sabe? Quando você faz cartonagem. Sei. Aquele papel eu usei que eu queria que ficasse com uma textura. Aí esse eu não envernizei nem nada, porque esse papel de encadernação, ele já tem uma boa resistência. E o próximo você vai fazer o cavalo, combinado? Vou fazer o cavalo. Então tá bom. Muito obrigado, viu, querida? Nada, obrigada. Bom te ver.